kalau kerja punya bahasa, tapi tuh ini sama masa kemudian macam mana? Kalau sekarang pun tuh kan. Nah, saya Rapaz, ele põe um pouquinho, não faz o que encarar. Ele faz o que ele faz. Já em casa, ele faz. Ele é, nada é difícil. Ele faz um pouquinho, ele vai ver essa chuva assim. Carlos.